Oi, gente, tudo bem? Sejam bem-vindos ao canal. Então, eu vou estar vendendo essas duas peças aqui, uma super promoção de R$ 60, as duas peças, a de 100 e 150 milímetros. Então, são duas peças que eu criei e tem aqui as regulagens para você subir e descer na medida que você precisa para fazer o seu trabalho. Então, são peças bem legais para você ajudar o fazer o seu trabalho. E tem aqui um campo de visão muito legal para você conseguir ver o que você está fazendo, o que você está rebaixando. Então eu vou estar vendendo essas duas peças, esse par, por R$ 60 no meu WhatsApp. Então, se você quiser adquirir, vai lá no meu WhatsApp que eu faço para você o cálculo do frete. E lembrando que tem o frete dos Correios. Mas também vou estar vendendo no Mercado Livre. Então, também, se você quiser, tem no Mercado Livre. Eu vou deixar aí o link na descrição do vídeo. Então, vou estar vendendo o par no Mercado Livre, R$ 75, mais o frete dos Correios. Então, vai ser o par, a peça de 100, 150 milímetros. Então, se você quiser comprar no Mercado Livre, vou deixar o link. O link vai estar aí na descrição do vídeo. E são as duas peças, muito legal para você fazer os seus trabalhos, que vai auxiliar o seu trabalho, vai ajudar muito. Então, são duas peças que eu desenvolvi, que é a de 100 milímetros e a de cano 150 milímetros. Então, são duas peças muito boas para você estar adquirindo. E também tem para quem quer o kit de 30 pontas diamantadas, tem também a peça de 100 milímetros, mais o kit de 30 pontas diamantadas. Se você quiser adquirir, vou deixar aí também no link, o link na descrição do vídeo. É só você ir na descrição e clicar, você vai direto aqui no Mercado Livre. Então, vou estar vendendo também a peça de rebaixo de 100 milímetros e o kit também de 30 pontas diamantadas. Então, se você quiser adquirir, ele vai estar vendo aí. Então, é só clicar aí e você adquirir. Bom, pessoal, então, quem quiser adquirir, vai lá no meu WhatsApp ou no Mercado Livre. Vou deixar aí os links na descrição do vídeo das duas peças de rebaixo, ou também da peça de rebaixo de 100, mais o kit de 30 pontos diamantados. Então, é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo.